Corinthians com pressa, bateu. Vai embora o Moacir, tem espaço para arrancar pela direita. Dentinho e Ronaldo pelo meio. Moacir botou na frente, passou, foi pro fundo, lá vem cruzamento, desvio, zagueiro, Ronaldo! Gol do Corinthians! Ronaldo! Com o gol aberto, foi só cutucar. A jogada foi toda do Moacir. Arrancou no contra-ataque, passou pelo zagueiro, cruzou. O zagueiro tentou tirar, quase fez um gol contra. O goleiro fez um milagre. E aí o Ronaldo só cutucou. E ficou sentindo ali o pé direito o Ronaldo. Na marca de 36 minutos, Ronaldo abre o placar no Pacaembu. Para delírio do Corinthians e do torcedor corintiano. 1 a 0, Maurício Noriega. Centroavante é isso aí, ele não tinha feito nada no jogo até agora, Ronaldo. Absolutamente nada. Observado, nem estava sendo muito bem marcado, participando pouco. Uma entrada violenta do Werner, falta. Ótimo momento ali para o Corinthians. Pegou pesado agora, hein? Já vinha sendo puxado pelo calção, o Dentinho, o que poderia também redundar num cartão amarelo. Se aproveitou ali do vacilo, de posicionamento e também de cobertura da equipe do Cerro Porteño com o Pires, camisa número 5, que eu não consigo entender como é que ele joga na última linha de zagueiros, pequenininho desse jeito. Olha, número 5 já grudou no calção do Dentinho, puxou e aí veio o Werner e atropelou. Chegou, falta feia mesmo. Bom momento ali para o Corinthians. Roberto Carlos está colocado, a barreira vai sendo formada. Ronaldo e Chicão também estão por ali. O Ronaldo já saiu. Ficou o Chicão. Você vê lá o William reclamando da posição da barreira. O Chicão conversa com o Roberto Carlos. O Elias falou alguma coisa. O Chicão é mais no jeito, né? O Roberto Carlos é mais na ignorância. E o Roberto Carlos como se fosse golfe, né? Ele foi limpar até a grama ali. Olha o Chicão por cobertura! Chicão, na marca dos 18 minutos, ele caminhou lentamente para a bola, bateu por cobertura por cima da barreira, e aí foi goleiro, foi bola, foi tudo para dentro do gol. O Corinthians amplia no Pacaembu, gol de Chicão cobrando falta. 2 a 0, Maurício Noriega. E com certeza o Barreto estava esperando a cobrança do Roberto Carlos, pelo posicionamento dele. Quando ele corre para tentar defender a cobrança do Chicão, já está dentro do gol. Bola cai aqui para o lado direito, este é o Herreros, encarou o marcador, puxou para o pé direito, tentou lançar na área. Olha o toque para o Julio dos Santos, a batida! Gol do Cerro Porteño, Julio dos Santos. Na marca de 35 minutos, o Cerro Porteño diminui. Trabalhou bem a bola o Herreros, a bola ajeitada de cabeça pelo Ceballos e o Julio dos Santos estava livre no meio da área. Na marca de 35, 2 a 1, Maurício Noriega. Muito bonito o gol do Cerro Porteño.